Ora viva, bom dia, minhas amigas. Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá também vamos bem. Com a graça de Deus sempre, todos os dias da nossa vida. Minhas amigas, hoje é quarta-feira, estamos metade da semana, sabem? E hoje são 24 de julho. Daqui a Nica. Fez-se embora umas de julho, sabe? Um mês que muita gente tira férias. É o mês de julho e agosto. Tiram as férias, que é os meses do verão bem quentinho. Minhas amigas, tivemos aqui uma noite bem quentinha, bem ainda. Sabe? O interessante é que agora está assim tudo calmo, não corre assim. Muita brisa, muito assim, ar fresquinho, porque tem janela assim, tem assim de baixo, sabem? E às vezes o tempo que é de baixo entra por essa janela pequenina para dentro do meu quarto e para dentro do quarto do Arthur, e ela tem ficado aberta, a nossa também aberta, metade da janela aberta, com a rede, e realmente. Mesmo assim, às vezes, quando não corre ar, porque costuma ter até um ventinho aí até. Essas 7 horas, depois do nada, o vento vai-se embora, acho que muda de rota. E a gente diz assim, poxa, agora mesmo deveria ficar o vento em para a noite. Mas a gente não manda. Quem manda é a roda do tempo. E está tudo bem, que é mesmo assim. Mas olhando assim para a natureza, com as cantares assim dos passarinhos. Com uma mesinha lá de fora da casa, ou do quintal, ou da parte da frente, muita gente tão bem, algumas mesinhas na parte da frente da casa, e vir esses passarinhos assim cantar, tomando um cafezinho, é um chazinho, ou mesmo uma aguinha, ou mesmo só ouvindo os passarinhos cantar, é um comprimido que se toma. Agradecendo, não é? Este lindo céu, este lindo. Até mesmo que tivesse chuva. Não importa, mas agradecendo o dia, vendo assim ao ar livre, é tudo de bom, minhas amigas, tudo de bom. E por enquanto, estou-me aqui, olho para ali para aquela janela, olho para ali para aquela janela. Vocês sabem que a gente não tem aqui quintal, não temos varanda, não temos nada, mas temos uma casinha que a gente gosta muito. Mas pronto, a gente também não pode ter tudo, não é? Mas um dia, quem sabe. A gente alcança o nosso sonho. Todos nós temos um sonho. Todos nós, se a gente tem um sonho, minhas amigas, no nosso coração, é porque Deus colocou também este sonho ali. Nada é por acaso. E acreditem que se temos essa vontade maior do que a nossa vontade, assim, há uma vontade, há um sonho em que vocês choram e têm esta vontade enorme, isso é um sonho que poderá se realizar. Eu fiquei gaga, sabem? Porque vocês sabem que para Deus nada é impossível. E então, quem sabe, não é um dia se concretize. Minhas amigas, muito obrigada pelas vossas mensagens a dizer que iam orar pelas nossas amigas, por nós todos, mas as nossas amigas em primeiro lugar, nas nossas orações, nas nossas falas com Deus, não é? Nos nossos momentos a sós. Pedindo que Jesus também melhore as nossas amigas, que tenha misericórdia delas, que tudo se vai realizar com a vontade do Senhor. Sabem? Enfim, dando apoio aqui a dar assim esta força de essa vibração, esta corrente do bem às nossas amigas, que elas veem os vídeos. Elas sabem, elas sentem esse carinho que nós temos por elas e a misericórdia que Jesus também tem por cada um de nós e principalmente também por elas. Enfim, minhas amigas, bora lá tomar aqui um cafezinho à nossa saúde, à saúde da gente todos, bora lá. Minhas amigas, onde também concretizamos. Mais uma comprinha aqui com a ajuda de vocês,
a ver os nossos vídeos. Minhas amigas, vocês ajudem imenso a darem o gosto, compartilharem o vídeo, verem o vídeo todo, verem as publicidades principalmente, que às vezes é muito chato e muita gente não gosta. São as publicidades, porque não somos nós que colocamos as publicidades nos vídeos. Minhas amigas, a gente bota o vídeo para o YouTube, a gente edita, o que também é muito chato às vezes, mas temos que fazer. E depois o YouTube é que coloca as publicidades lá, percebe? Não é a gente que escolhe. Sei que às vezes tem publicidades que terríveis, mas são essas coisas que nos faz ganhar mais um pouco aqui do YouTube, porque só a visualização em si não dá nada. São 4 cêntimos por minuto. Por isso vocês que vejam. Se tiver um vídeo de 40 minutos, 4 cêntimos por minuto, vocês que vejam. E o que dá mais um pouquinho é a publicidade em si. E há vídeos que depende de. Se for um vídeo de 10 minutos, só tem duas publicidades. Se for um vídeo de 30 ou 40 minutos, pode ter umas 3 ou 4 publicidades. Mas também é por isso que a pessoa queira ver, sabem? Às vezes tem publicidades muito grandes, tem publicidades de vários minutos. E às vezes as pessoas não têm paciência para estar aqui. E é muito bom quando vocês veem, vocês estão, de qualquer forma, vocês não paguem nada para ver o vídeo. Mas automaticamente com as vossas visualizações é como se estivessem, a dar a nós uma oportunidade de depois, no fim do mês, a gente esperar que isto conta de 1 a 21, ou seja, de 1 a 21 que eles paguem. Mas a gente começa no dia 1 ou dia 31. É um mês que a gente trabalha, mas ele só paga depois de fazer um mês, depois 21 dias depois. Percebem? E então eles fazem essas coisinhas assim. Mas é muito bom dar-nos a oportunidade de colocar na mesa o nosso pão do dia a dia. E nós só temos a agradecer muito, em primeiro lugar, a Deus, por colocar vocês nas nossas vidas e declaro a vocês por tirarem o vosso tempo e verem os vídeos. E pronto, minhas amigas, ontem não mostrei vocês, ninguém, nem o José, a gente acabei por se esquecer, mas a gente comprei um franguinho e meio. Eu não sei se falei no vídeo de José, mas no meio acho que não falei. E então foi o que a gente comeu ontem. E até comi frango, peguei numa folha de alface. Meti o frango, enrolei e foi o que comi. Não comi nem esparguete, nem pão, nem nada. Foi só isso, meu almoço, e já era 3 horas da tarde. Sabem? E pronto. Mas, graças a Deus, já está tudo arrumado. Só claro que na casa cheia, os azeites não tenha os azeites baratos que a gente costuma comprar de 1,98€. Praticamente 2 azeites, ou 1,99€ por aí. Tinha era de 5,99€ para cima, o que faz com que 12 euros dava às 4 garrafas que a gente comprava e só comprei duas. Mas o José hoje vai lá, vai ver se acha na casa cheia velha, porque a casa cheia nova não tenha. E mais alguma coisinha que a gente não trouxe, como assim, queijo branco e outras coisinhas que a gente não trouxer. Depois vocês logo veem no vídeo do José as coisinhas que a gente, noutro assunto, ele vai gravar hoje. Foi pouca coisa, mas é coisinhas que a gente, onde foi um dia terrível, onde foi um dia de stress, onde foi um dia de muita correria, sabem? Porque a Rita tinha que entrar ao meio-dia, depois a gente já foi tarde para baixo, era 10 horas, e depois até ao meio-dia tivemos que ir a dois supermercados, depois a gente tinha que esperar pelos táxis. A gente não tem carro nosso, a gente tem que esperar pelo táxi, pode demorar 10 minutos, um quarto de hora. Ai, minhas amigas, foi um dia de sufoco, muito cansativo, muito cansativo. A gente chegar à noite já todos estafados, sabem? E pronto, ó, mais compras, limpar depois a casa, depois a tia teve com a gente até às 9 e limpar a casa com crianças e bebé e arrumar tudo, organizar, gravar. Sabem, é um pouco assim, mais dobrado de atenção para ela
e ter que dar atenção também às coisas, sabe, demora. E então já passei. Ela ontem até veio também bem cansada. Isto agora de verão, muitos turistas vão à loja e pronto, também são 9 horas de pé, que ela tem fora a hora de almoço e algum lanche em que ela vai. Ela acabei também por levar que daí era um bocadinho de frango e não sei o que é que acabei de fazer hoje, minhas amigas. Eu estou toda assim, meia que não sabe. Aliás, eu acho que vou fazer que não que eu bater ali no congelador umas coisinhas que talvez faça, que está ali mesmo no frio. Talvez eu faça com uma batatinha cozida ou com arroz. Talvez com arroz, porque amanhã eu quero ver se faço peixe com batatinha cozida para não fazer as coisas repetidas. Talvez faça isso. O Fernando entrou às 7 horas da manhã, vai sair às 5, 5 e meia. Ele nunca sai às 5, 5 e meia. Ele acaba por sair sempre às 6, ainda ontem. Mas ele entrou ontem às 10. Ainda ontem era 7 horas quando ele chegou a casa. O Fernando faz sempre alguma hora ou 2 a mais, porque ele tem que deixar as coisas organizadas ali do setor dele. Vamos supor que ele tire um carrinho e que já, vamos supor que é 5 e meia e ele tenha que sair. Ele ainda tem o carrinho ali em algum corredor para organizar alguma coisa. Não pode vir sem acabar o carrinho. Por isso às vezes demora sempre um tempo e ele nunca vem na hora direita. E é assim, tem que ser assim, porque trabalhar no supermercado é assim, minhas amigas. Não é como se trabalhasse num escritório, é diferente. Acabei a hora, sai para fora. Seja, é como se a gente trabalhasse num restaurante. O restaurante fecha às 6, um seu exemplo. E se entra pessoas um quarto para as 6, se não tem nada pronto, poderás ficar até essas 6 e meia, 7 horas, a fazer alguma coisa para aquele cliente comer. Por isso é que tem que ser assim. A gente não vai dizer, não, falta um quarto de Bom hora, dia. falta um quarto de hora, tens que ir-te embora porque estamos a querer ir para casa. A gente não pode dizer isso. E às vezes é assim. Os supermercados, principalmente nestes aspectos, tem que ser assim. E fazer o que não é da graças a Deus, Senhor, em ter trabalhando, o que é muito bom, e de levar a Deus. Então trabalhei, é muito bom, minhas amigas, porque, está bem, está louco, porque sem trabalho, na era que a gente está terrível, sabem? E as coisas, a gente tem que trabalhar, não é? Para ter alguma coisinha. E se a gente puder fazer um pescado ou outro fora do trabalho, ainda é melhor. Mas não é que a gente queira coisas para luxo, mas comprar uma coisinha melhorzinha, dar só luxo de comprar uma coisinha, sabem? Essas coisinhas assim, que a gente precisa para a nossa vida. Que é assim mesmo. É como as pessoas que estão aí para fora e aqui também, quando fazem assim alguma coisinha a mais, algum serãozinho, guarda para ir viajar para o ano, guarda para comprar alguma coisa que queira comprar. Há crianças agora, há jovens que a pepem para comprar um carro, uma moto, um computador ou algo assim, não é? Que é assim mesmo. E é isso, minhas amigas, o que temos para hoje e o que temos de conversa. Muito obrigada por assistir até aqui. Agora a gente vai ler aqui o nosso evangelho diário, o nosso amigo, o nosso conselheiro. Vamos ver aqui a palavra que temos para hoje para confortar os nossos corações e as nossas vidas. Porque, minhas amigas, a gente são tão atentados pelo inimigo a tantas coisas na vida, às vezes. Pessoas que estão tentando sair de vícios e estão saindo e parece que seja uma coisa contagiante, que está a sair, uma pessoa que está deixando de beber e logo por sorte a família faz uma festa e está vendo os outros beber não, e está tentando sair de vício. São tantas tentações, provações para ver se a pessoa vai à frente, se a pessoa consegue se reter, sabe? E falando assim em vícios, há outras coisas na vida. Sabem, tentar poupar dinheiro. É como uma pessoa. Pronto, a gente tão assim. Mas a gente sai para o supermercado, vê
as pessoas normais. Eu quando ficava grávida, como eu já disse aqui até foi a semana passada, eu via tanta grávida, uma pessoa parece que esteja um ímã, que é o subconsciente, faz isso à gente. A gente parece que atrai outras pessoas para o nosso meio. E é isso que Deus quer que a gente faça. Deus quer que a gente ponha luz no nosso coração. Deus quer que a gente tire muitos parasitas do dentro do coração, dentro da nossa cabeça. Para quê? Para a gente angariar, para atrair pessoas para a luz. Nós temos que ser mensageiros da luz. Nós temos que ser mensageiros do Espírito Santo. Para que as pessoas sejam atraídas pela palavra, para que as pessoas sejam chamadas para que Jesus queira, porque Jesus quer salvar a gente todos, sabem? Jesus morreu por nós, mas há tanto parasita no mundo inteiro, o mundo está cheio de parasitas, cheio de coisas que o inimigo quer colocar nas nossas casas, nos nossos corações, nas nossas tentações, aquelas informações, tanta coisa, tanta mensagem, tanta coisa que a gente vê, que a gente perde-se, sabem? Porque é tanta, tanta tentamente. Somos tentados, sabem? Porque o inimigo sabe o nosso ponto fraco, sabem? O inimigo sabe que gostas de doces, o inimigo sabe que gostas de salgados. E ele tenta, ele diz: oh, olha, aproveita só hoje, leva. E tu estás dizendo: não, e não me vais vencer. Sabem? E há pessoas que não vencem mesmo e não levem. Mas há outras que são mais fracas e dizem: ah, tá bem, eu vou fazer a minha vontade, mas não é a tua vontade. É o inimigo que está a pôr no teu coração essa vontade, porque sabes que não podes comer, sabes que não podes beber e vais. Sabem? E isso não pode ser, a gente tem que combater com a palavra. A gente tem que dizer: não, eu não posso. Para o meu bem, para o bem de todos. Sabe? Mas é difícil, minhas amigas. E para a gente conseguir fazer essas coisas assim, a gente tem que ter muita força de vontade. E essa força de vontade tem que vir de Deus. Sabe? Lutar pelos nossos objetivos. Às vezes, minhas amigas, certas coisas não dão certo na nossa vida. Não é porque não dá certo e não é para ti. Às vezes são tentações para Jesus ver que realmente é aquilo realmente que tu queres. Sabe? Se tu tens mesmo vontade de ter aquilo, tens mesmo vontade de fazer aquilo. Percebem? E é assim que a vida nos faz todos os dias. É preciso a gente saber distinguir as coisas do bem, ter aquele discernimento de saber aquilo que a gente quer para a nossa vida. E então, bora lá aqui para essa palavra abençoada de hoje, que hoje é 24 de julho, quarta-feira, são 10 para as 8 da manhã. A leitura tem Mateus 13, verso do 1 ao 9, e diz assim: naquele dia, saindo Jesus de casa, sentou-se à beira do mar, e juntou-se em volta dele uma grande multidão de gente, de tal modo que foi preciso entrar numa barca e sentar-se nela. E toda a multidão estava em pé na praia. E disse-lhes muitas coisas por parábolas. Eis que um semeador saiu a semear. Quando semeava uma parte da semente, caiu ao longo do caminho. E vieram as aves do céu e comeram-na. Outra parte caiu em lugar pedregoso, onde não havia muita terra, e nasceu logo, porque não tinha profundidade de terra. Mas, saindo o sol, queimou. E, porque não tinha raiz, e também secou. Outra parte caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra parte, enfim, caiu em boa terra e frutificou. Uns grãos deram 100 por um, outros 60, outros 30. Quem tem ouvidos para ouvir, que ouçam.
Agora vamos para o rosinho. Diz assim: Jesus, dá-me a graça de te ouvir, de não deixar a tua mensagem cair em espinhos, ser esquecida é apenas um pensamento passageiro. Ajuda-me para que a tua mensagem crie raízes profundas em mim e dê fruto. E que esse fruto possa ser semeado no coração dos outros, mostrando-lhes o teu amor. Dá-me o dom de ser a terra fértil para a tua mensagem germinar. Minhas amigas, esta terra fértil, cheguei aqui uma semente. Há muitos anos atrás surgiu essa semente em mim. Eu já disse isso aqui muitas vezes, mas eu vou contar a história para as pessoas ficarem cativantes e seguirem o dom e o chamamento que Jesus faz a cada um de nós. Estava eu estava passando por um processo de ter, de não, aliás, de não ter mais filhos, depois do Arthur nascer. Eu tinha ido a uma consulta em São Vicente, fui a pé do Cruzeiro para São Vicente, e ainda essa consulta entrei, a enfermeira mandou-me, porque ia fazer o Papanicolau, para quem não sabe, é o exame que a gente faz, tipo revisão de parto. E a doutora, pelo sim, pelo não, manda a gente fazer um teste de gravidez. E eu disse assim, e a enfermeira disse: olha, faz assim, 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 para a gente fazer o teste. Eu fui à casa de banho e tudo mais, de ela colocou a palhetazinha e depois foi-me de atenção, foi fazer tudo. E ela estava com o olho para mim e com o olho para a palhetazinha que estava no cupim ali mais à frente dela. Ela olhava para mim e estava só com o olho para ela. Ela olhava para mim, pegava-se a rir, olhava para a coisa, pegava, olhava, olhava. Depois, no fim, ela disse assim: a Sra. Isabel está grávida? Eu disse: não, quem saiba, não. Não, eu não tenho tido nenhum sintoma, porque não tomava nada, não tomava assim cuidados nem nada, mas eu tive bastante ano antes do Arthur e tudo correu sempre direito, com os meus filhos todos. E ela disse: não é o que parece. Eu disse: como assim? Sim, Sra. Isabel, aqui diz que a senhora está grávida. Ai, minhas amigas, eu entrei em pânico, porque eu não queria ter mais filhos. Eu entrei em pânico e fiquei a chorar, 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 chorar. A doutora veio ter comigo. A doutora disse assim: ó, a senhora que sabe. Como é que a senhora vai fazer? Eu disse: a senhora, o que eu vou fazer? Eu vou ter menino, ou amenei ou não amenei. Eu vou levar isso para a frente. Eu já tinha 38 anos. A ver, vai-se para a frente. E fui. Para vocês verem que foi tudo ao contrário. Eu tive do primeiro filho que eu tive, que morreu, depois tive a Ângela, o Fernando, a Rita, o Arthur, tudo em consultas de alto risco. Porque eu sempre fui forte e as minhas consultas, derivadas ao primeiro filho que eu tive, que morreu, foi sempre no hospital. Consultas, ecografias e tudo. Sempre consultas de alto risco. E essa, não sei o que é que se passou, que eles lá embaixo acharam que não deveria ser de alto risco. Essa e gravidez, quando é para acontecer, minhas amigas, é para acontecer. E eu tive só consultas de casa de povo. Eu não tive consulta nenhuma lá embaixo, porque eles disseram que não era preciso. Uma vez que eu tive todas e não nunca aconteceu nada, que não era preciso. E foi assim. Estava aí de 36 semanas, fui à última, supostamente às últimas das consultas, que a gente depois é de 15 em 15 dias, depois de semana a semana. Fui, e a enfermeira que estava aqui, a enfermeira-chefe, disse que já deveria ter feito a última ecografia para ver como é que o bebê estava. Já estava centrado, já estava a mojo e tudo. E ela até brigou para a Ponta Delgada a dizer que não podia ser assim, que eu tinha que ter tido consulta.
Assim foi. Um dia depois fui chamada, fui lá abaixo ao hospital. Estava aí já de 37 semanas e fui, o médico disse: Olha, a sua bebé vai ser uma grande bebé, está tudo bem consigo, está tudo bem com a bebé. Ela tem 3,5 kg, acho que é 3,450 kg ou 3,5 kg. E assim está bem. A senhora vai para casa, a todo momento a bebé pode nascer. E assim foi. Marquei-me para a semana a seguir. Na semana a seguir fui, tinha a tensão alta. Atenção alta, mas estava tudo bem comigo, não, eu não tinha assim nervos nem nada. Já estava de 38 semanas e uns, porque já fui 37 semanas e uns dias. Eu acho que estava 38 semanas e estava beirando 39 semanas por ali. E fiz outra vez a ecografia e tudo. E ele disse: A senhora, derivada da sua atenção, a senhora vai ter que ficar internada hoje. Fui para cima, fiz uma análise, o hospital estava cheio, não tinha camas, vim para casa. Naquela tarde, no outro dia da manhã, para me apresentar no hospital, da manhã, para ficar internada, para a bebé nascer. E assim foi, fui para baixo e tudo, fiquei lá, tomei um comprimido debaixo da língua, que era para reforçar o parto. Nada, 5:30 da tarde. Não, às 3:30 da tarde, mas aí, nada. Depois era 7 horas da noite. Não, 9 horas da noite, ela tornou-me a dar nada. Depois vinha com o jantar para mim, comer, etc. E disse, de repente, começa a trabalho de parto e que não vai fazer mal. Ah, da maneira que a senhora está aí, o dito está a fazer, vai fazer agora uma cesariana, uma senhora. A senhora, amanhã, logo quando o doutor acabar de fazer a cesariana, depois vem ter consigo, faz o exame de toque e só lá para amanhã, a senhora, não se preocupe. Mas eu tinha uma coisa aqui dentro do meu coração a dizer: não comas, não comas. E não comi. E bebi, fez um bocadinho de sumo de ananás com morango, até com um fruto ali, estava meio azedinho. E não comi. E eu fui à casa de banho. Fui à casa de banho e tudo, e disse à enfermeira: Senhora, o dedo já acabou. E ela disse: assim, o dedo está quase aí ao pé de si, está quase acabando a cesariana. Olha, foi até comigo, devia ser 25 para as 11. Fez o exame de toque e ele disse: Oh, senhora, a senhora já está de 8 dedos de dilatação. Eu disse: Senhora, mas não tenho dores nenhum, mas. Olha, senhora, quem dera que fosse todas assim como a senhora. E ele lá começou a falar e veio uma enfermeira, miudinha, fez o exame de toque e ela disse: Ah, isso é as mãos de tu, elas só estão 4 dedos. E deixaram-me para ali. Eram 11 horas. Eu sei que era 11:30 e eu comecei a sentir algo diferente. Mas não estava a doer nada, minhas amigas, não estava a doer nada. Senti uma coisa diferente, como uma coisa a escorrer. E eu toquei na campainha e disse à enfermeira: Ah, porque entretanto eles vieram-me levantar as águas. E depois disse à enfermeira: Ah, senhora, eu estou sentindo. Ah, senhora, isso não é nada, a senhora já viu que também está aí. Isso pode ser para essa madrugada, senhora. Isso não quer dizer nada. Depois o dito vê. E o dito disse assim: Essa senhora já teve mais filhos, isso a qualquer momento. É melhor vocês ir preparar a sala de partos. Elas foram preparar a sala de partos. Esse acordo, depois eu estava vendo uma coisa, sentindo uma coisa abrir, e eu toquei mais uma vez e eu disse: E tu se entende? Ah, a gente vai ver. Dali 5 minutos, elas vierem ver, fui abrir portas, fui abrir a sala de partos, levar-me à força para lá, que a bebé estava a nascer. Então, tu é, quando cheguei à sala de partos, foi um feijão. Foi de jato, e graças a Deus estou-me a partir à frente. Aqui no chão. E depois daí entrei para a comunidade, a Alice tinha 4 meses. Eu quero dizer com isso que todos nós temos um processo. E foi derivada a Alice, que depois eu fui para o caminho neocatecumenal, dali depois eu tive um grande processo, depois eu mudei-me de casa, depois sofri muito numa casa que eu fui, e depois vim para aqui, depois saí da comunidade, tornei a entrar duas ou três vezes. Em 2020, 2020, cheguei-me às mãos o livro do Evangelho. E aqui estou eu, hoje.
Portanto, minhas amigas, vá fazendo uma história connosco. E vocês também são chamados. Mas antes de chegar o livro às minhas mãos, eu chorava muito. Porque senti no meu coração como se fosse alguém a falar. Como se fosse alguém a dizer: não, tu tens que fazer algo para as pessoas. E eu dizia: senhor, mas eu não tenho dinheiro para ajudar ninguém. Para mim, as dores sem abrigo, quero fazer comida para dar, mas como? Alguém tem que se juntar comigo, eu não tenho transporte para levar. Eu não tenho nada, como é que eu vou ajudar as pessoas? E foi então quando cheguei, eu livrei. Portanto, a minha ajuda é oral, é falando aqui, dando uma palavra de luz às pessoas, em que Jesus gosta de nós, que Jesus faz um trabalho connosco, que a gente tem que profetizar pela boca tudo o que é de bom. E foi essa semente que Jesus colocou em mim, para eu estar aqui hoje. Portanto, nós todos podemos ser uma semente no coração das pessoas. E é bom quando a gente espalha a palavra dele. Porque Jesus é bom, Jesus quer te ajudar, Jesus quer entrar na tua vida. Jesus não. Muita gente vai dizer assim: ah, mas Deus sabe, Deus está aqui dentro, na minha casa, Deus está sempre ao pé de mim. Tá! Mas diz o que é que tu fazes, diz o que é que tu chamas todos os dias. Como tu chamas um amigo para vir para a tua casa. Como tu chamas, são teus amigos, mas tens que chamar, não é? É como tu chamas os teus familiares, como tu chamas o teu filho para acordar, para ir trabalhar ou para ir para a escola. Deus quer ser tratado igual, mas com respeito, com amor, dedicação. E nós podemos ser essa semente no coração dos outros. Porque Deus é bom, Deus ama-nos, Deus morreu para nos salvar. Minhas amigas, nós somos essa semente. E essa semente tem que dar fruto. E o fruto que é a palavra, semear a palavra, sermos como os discípulos, distribuir o Evangelho pelo mundo afora. Eu estou na Ilha de São Miguel, na minha humilde casa, com um tripé na minha frente e um telemóvel no tripé. Estou a gravar, foi assim que eu comecei, sabem? Desejando ter um contém só para isso, desejando dar mais qualidade a Deus, porque às vezes agora está tudo quieto, porque o Arthur e a Alice está a dormir, e a Teodora está em casa com a mãe, ela levantou ao meio-dia, mas a qualquer momento meu irmão pode ir-lhe buscar. Os 10 já saí, estou sozinha agora, que o Fernando está trabalhando. Mas há dias que tem aqui bastante barulho e não me concentro, sabem? E isto é uma luta diária, dar de verdade qualidade à palavra de Deus. Eu não me importa de ficar aqui meia, 40, 50, 2 horas a falar em Deus. Sei que o tempo é limitado para vocês também têm que fazer a sua vida. Muita coisa para fazer. Mas, por favor, partilhem a palavra de Deus. Deus quer chegar a muita gente, Deus quer conquistar os corações. Deus, tem muita gente aí que está se perdendo. Eu sinto aqui, minhas amigas, muita gente a debater-se, a chorar em casa porque é que a família está revoltada. Muita gente com os filhos não querem dar vida aos pais. Muita gente a chorar, a ir para o trabalho, cansados, doentes, dentro dos carros a chorar, o porque é, mudarem de país, de estado, e porque é que está sendo tão difícil? Sempre é difícil no princípio, mas nunca te arrependas, tudo vai ficar bem. Tudo vai ficar bem naquele que nos fortalece. Sabe? Nós temos que andar e aprender a chamar Jesus para as nossas tribulações e não fazer o contrário que muita gente faz. Quando acontece alguma coisa, culpem a Deus. Ai, não mereci, ai, assim, olha só. Deus sabe o que é que faz. Sabe? É difícil, é. São lutas, são provações, são turbulências, mas também vem a bonança, vem a alegria. Sabe? Vem os sonhos, vem as realizações. Sabem? Por mais que passem, mas não passem sempre em sofrimento a vida toda. Há momentos bons. Sabem? E a gente tem que aprender a escutar e a ver isso. Quem sabe alguém estava à espera do meu testemunho aqui de Deus, e quem sabe mais para a frente não tenho uma casa melhor. Quem sabe mais para a frente, talvez, sei lá,
vai a peito país. Quem sabe não vai ter um tipo um escritório, um contêiner, uma casa, ou num jardim que eu possa falar de Deus ao ar livre, poder mostrar a vocês o tão maravilhoso que é o mundo, o dia, mama chuva, agradecer, Senhor. Muito obrigada por este dia, muito obrigada por mais este fôlego de vida, esta oportunidade que me dás de estar com a minha família, de poder organizar a minha casa, de ser a mulher sábia, de ser a mulher de Provérbios 31. Obrigada por mais esta oportunidade, Senhor. Muito obrigada por tudo que eu tenho na mesa, por tudo que eu tenho dentro de casa, por colocares os meus amigos aqui para dar testemunho de ti. Muito obrigada, Senhor, por tudo. Senhor, entra na minha casa, abençoa a minha casa, a minha família toda. Livra-lhes de tudo ao mal, cobre com o teu manto. Livra-nos do inimigo, de todas as coisas que o inimigo quer atingir, mas não consegue com a sua flecha, porque Deus não deixa. Senhor, abençoa os meus amigos, a família toda deles, cobre com o manto, livra-lhes de tudo ao mal. Concede a misericórdia que as nossas amigas precisem, da tua cura física para elas, para todos nós. Dá-nos com a tua misericórdia a cura física e espiritual e mental para todos nós, Senhor. Abençoa os nossos trabalhos, os nossos transportes, meios de comunicação, meios de trabalho, tudo o tempo. É bom agradecer e chamar Jesus para a nossa casa. É muito bom, vocês. Desculpa, aqui já está em 36 minutos. Desculpa mesmo, mas para Deus a gente tem que dar tempo de qualidade, não é? Não é justo também a gente estar aqui só a falar, não dar o tempo de qualidade que Deus merece ser falado e depois começar só a cobrar dele tudo o que a gente quer. E não querer ter tempo para ele, não é? Temos que dar tempo de qualidade porque Deus merece. Vamos para a nossa mensagem de hoje e diz assim: Não temas nem desanimes, estás a ver incertezas à tua frente e a deixar que estas te enervem. O medo e o desânimo estão à tua espera no caminho do futuro, prontos para te acompanhar se tu deixares. Está aqui a dizer. A gente só fica enervado no futuro, com incerteza, porque ninguém tem a certeza, não é? Do que vai acontecer. O medo, e Deus diz, é se tu deixares. Podes meter no teu consciente. Eu não tenho medo, Deus está comigo. No entanto, eu estou sempre contigo. E eu vou-te conduzir pela mão direita. Porque vivo para além do tempo. Eu também estou no caminho mais à frente, a brilhar intensamente e a acenar-te, a encorajar-te, a fixares o olhar em Deus. Foca-te em Deus. Ah, não vai dar certo. Vá. Jesus está na frente, já endireitou-me tudo. Agora pode parecer que dá tudo errado. Mas Deus está lá na frente, a mão dos caminhos. Já te não sabe. Agarra-te bem à minha mão e caminha decidida para longe dessas presenças negras de medo e de desespero. Não tenhas medo. É como as pessoas que têm medo dos trovões, dos relâmpagos, como as crianças que têm medo das pessoas que não conhecem e a gente dá a mão e elas passam por ali cheias de vergonha, cheias de medo, mas vão porque a mão estão na mão dos pais. E nós vamos dar a mão a Deus e vamos ultrapassar tudo, tudo o que for preciso. A gente vai ultrapassar. Continuar a olhar para a minha radiante presença, que esbanja raios de bondade e de infinito encorajamento. A tua confiança vem de saberes que eu estou sempre contigo. Eu estou sempre no futuro, a preparar o caminho à tua frente. Ouve-me. Quando eu falo contigo, com palavras de aviso e de sabedoria, de coragem e de esperança, nada temas,
porque eu estou contigo. Não te angusties, porque eu sou o teu Deus. Eu fortaleço-te e auxilio-te e amparo-te com a minha mão direita e vitoriosa. Portanto, vamos se agarrar à mão de Deus, apertar-lhe com força e dizer: Sei, Jesus, eu estou com a mão na tua mão. Vamos, nós, a minha família e tu, caminhar sempre em frente. Ultrapassar lutas, ultrapassar tudo o que vier na frente. A gente tem foco. A gente tem que se focar em quem? Em Deus, não nos vices. A gente tem que se focar em quem? Em Deus, não nos caminhos mais rápidos. Sabem? Temos que se focar na palavra dele, na confiança. A gente tem que ter fé que ele está dizendo, ele está prometendo. Ele está dizendo para a gente não temer. Porquê é que a gente teme? Porquê é que a gente está sempre a temer? Ai, vai acontecer, tem medo, tem assim, vai acontecer aquilo, vai acontecer aquilo. Não temas. Mesmo que passe, estou contigo. Esta leitura tem Deuteronômio 31:8, Salmos 73:23, Salmos 119:76 e Isaías 41:10. Portanto, minhas amigas, esta foi a leitura, esta foi a mensagem e nós temos que fazer o quê? Ser semente, dar a mão a Deus, e encarar tudo com foco no nosso caminho, sempre em frente. Tens um sonho em mudar de país, vai em frente. Tens um sonho em abrir um negócio, vai em frente. Tens um sonho a fazer alguma coisa de bom, pede a Jesus que Jesus te coloque esta luz no teu coração, que te ajude a dar dicas e que te ajude a dar uma clareza para que possas entender se realmente é aquilo que tu queres. Tá bom, minhas amigas? Cada um tem o seu dom, cada um tem o seu objetivo, cada um tem o seu sonho. Deus sabe tudo, por isso temos que andar com quem? Com Deus, porque Ele é que sabe tudo e Ele é que nos dá a certeza de que tudo vai correr bem. E vai correr bem com certeza. Minhas amigas, fiquem por aí. E da minha parte não vou mostrar assim as comprinhas da Lowe's, não é? Até porque o José vai gravar no seu canal. É para casa na mesma. Eu estou, como vocês sabem, à espera das coisinhas da Tammy. Que eu tenho quieta de meter aquelas coisinhas na casa de banho, porque o vento está realmente... Suja-me o polibão todos os dias, porque já está caindo as ferrugens. Até tem lá uma vassoura de piaçá. Todas as vezes que a gente vai tomar banho, eu tenho que tirar aquelas coisinhas com a aguinha e com a vassoura. Enfim, minhas amigas, é isto. Quando vier, então, oxalá que venha alguma notificação da Tammy, eu venho aqui e mostro a vocês. Se vi que não vem, de qualquer forma, eu vou gravar alguma coisa que eu faça para comer, não é? Eu mostro aí. Se o vídeo ficar grande, depois vocês que veem por duas vezes. Mas pelo menos a nossa leitura de hoje, que foi excelente. É quando estou sozinha, assim, assim no silêncio, o Espírito Santo bota-me com muita vibração, com aquela capacidade de me concentrar naquilo que eu estou a fazer. Tá bom, minhas amigas? Portanto, até já. Minhas amigas, eu ainda não fiz assim o almoço, mas uma coisa rápida. Eu pedi ao José para me trazer uma coisa, que teve uma senhora que me deu o ano passado, ou foi há 10 anos? Eu não sei se foi o ano passado, acho que foi há 10 anos. Duas senhoras que estiverem aqui que oferecerem esta coisinha. Só que depois que inchou e parti. Até parti o pé ganzinho que tenha, que era de bater assim o leite para fazer o café. Depois, eu nunca mais tive nada disso. E eu disse ao José, tu vais às capelas, vê na Vorten, que eu cheguei a isso a 12 euros. Vê na Vorten, se calhar tem promoção, e vê, se tiver baratinho, compras. E o José foi lá, vejo, e estava com este preço, ó. 6,39 euros. Quando saiu a 7, era o preço, foi uma altura em promoção. E eu já tinha visto a 12, mas mesmo assim. E então já comprei e trouxe até umas pilhas, ó.
Eu não sabia se tinha igual, é pilhas que serviço aí. É, a gente não sabia. A gente tem pilhas ali, mas não sabe se era a mesma calibragem dessas daqui. E ele comprou então essas pilhinhas. E agora eu vou abrir isso aqui. Eu gosto muito de galagem, dessas coisas. Mas gosto muito com bastante espelho. E sei que há outras coisas, que é de ligar a luz, que é tipo um copo, que tem tapas, tem várias coisas de fazer. Há máquinas que também faz, mas aquela minha, que tem de fazer o expresso, também vê como uma coisa de fazer espuma. Só que não trabalha direito, sai a pingas de água e não sai aquela pressão de dar, para fazer sabe? Por isso, deixo que até foi para o concerto aquilo do que eu mais postei. E então, eu tinha pedido até que o livrinho aqui dentro, mas não veio pegãozinho, paciência, não faz mal. Até a senhora, quando me trouxe mais uma coisinha daqui de baixo. E essa só veio essa, ó. Só veio essa coisinha. É da marca Ciatronic. Assim, ó. Então o botãozinho aqui em cima e leva as pilhas, não sei de onde, depois o José há de ver como é que se mete as pilhas aqui. Ah, é aqui assim, ó. Mete as pilhas aqui e depois fecha assim e depois carrega-se aqui. Pronto, foi esta comprinha para fazermos ali os galãozinhos, que às vezes eu gosto também de gravar para vocês, sabem, pequeno almoço. Eu hoje gravei também pequeno almoço, vocês já devem ter visto aí. Eu não vi colocar para o fim, vai ser antes da leitura, muitas de vocês já devem ter visto. E pronto, vamos aguardar aqui a encomendazinha da Tami. Depois eu mostro a vocês o nosso almoço, coisa assim muito rápida, porque o vídeo já está enorme. Até já.